Bueno, bienvenidos. Estamos hoy con André Bueno, un colega de Brasil, que es docente de Historia Oriental en la Universidad Estadual de Río de Janeiro. Es maestro, magíster o maestro en Historia y doctor en Filosofía. Y su charla de hoy va a ser acerca del orientalismo y la sinología en Brasil. Y vamos a escucharlo agradeciéndole desde ya mucho por haber aceptado nuestra invitación. André, por favor. Bom, antes de tudo, saudações a todos. Agradeço muito pelo convite e pela oportunidade de estar conversando com vocês hoje. E o que eu pensei em trazer hoje para essa nossa conversa é um assunto bastante atual, mas que está relacionado também à construção do conhecimento, histórico e científico no Brasil, que é a relação entre a sinologia brasileira, o que se pode chamar de um campo de estudos na China, feito no Brasil, com uma série de problemas relacionados à construção desse campo no próprio Brasil, e a relação dessa sinologia com o que chamamos de um orientalismo, aquele orientalismo denunciado pelo Edward Said, a partir de 1978, no seu livro Orientalismo, a Invenção do Oriente pelo Ocidente. Mas o que eu gostaria de trazer hoje é uma visão brasileira sobre essa questão, já que dois pontos aí são cruciais quando falamos dos estudos da China feitos no Brasil. A primeira é de que o Brasil conhece um orientalismo tal como denunciado pelo Said, um orientalismo preconceituoso, racista, que cria uma imagem estereotipada e homogeneizadora do Oriente. Mas o Brasil possui também uma forma própria de orientalismo derivada de um mito de construção da sua própria cultura, que nós vamos conversar um pouco mais à frente, e num segundo momento, da relação que esse orientalismo tem com os estudos da China no Brasil, porque é um mito dentro da sinologia e dentro dos estudos chineses. Um campo um tanto quanto distinto do que é a tradição sinológica, mas existe um mito dentro dessa área de que a sinologia nunca teria sido influenciada pelo orientalismo, que ela não teria relações com esse conjunto de preconceitos, porque a sinologia já teria nascido interessada diretamente no seu objeto de estudo, que seria a China, e, consequentemente, ela não estaria envolvida na construção desses preconceitos, dessas teorias, excludentes, entre outras coisas. Então, para começar essa nossa conversa, eu gostaria de resgatar uma figura literária que eu acho emblemática para explicar a situação dessa relação entre orientalismo e sinologia no Brasil, que é o Fu Manchu, né? Quem que era o Fu Manchu? Fu Manchu é um personagem literário criado por um escritor inglês, Sax Homer. E em torno de, se eu não me engano, foi em 1913 que é lançado o primeiro livro, né, O Misterioso Doutor Fu Manchu, nos Estados Unidos, O Insidioso Doutor Fu Manchu, que traz uma história bastante interessante aí para a gente compreender esse fenômeno da relação entre orientalismo e China. Bom, o Sax Homer não era um escritor muito original. Ele copiava diretamente o Conan Doyle, então seu personagem, o seu herói principal, o Nayland Smith, ele também tem um assessor chamado Sr. Petrie, igualzinho Sherlock Holmes, Dr. Watson, né? E o livro de Sax Homer é horroroso, perdão, né? A apreciação literária, mas ele não é nem um pouco, assim, muito interessante, não é muito, não tem nada assim que se destaque muito em relação aos romances policiais da época, mas há um elemento crucial na obra do Sax Homer que é importantíssimo e fundamental para que a gente compreenda a origem de uma série de medos e de incompreensões que nós temos em relação à China. Sax Homer criou um vilão fantástico chamado Fu Manchu. Quem que era o Fu Manchu? O Fu Manchu é um personagem chinês. Eu sei, pode parecer meio confuso, mas se ele é chinês, por que que ele recebe o nome de Fu Manchu, né? Vai ficando pior ao longo da obra do Sax Homer.
né? Porque esse Fu Manchu, que se diz chinês, foi alguém que teria ido até as melhores universidades ocidentais, teria aprendido todas as ciências do Ocidente, e ele volta para a China, e a partir daí ele monta uma sociedade secreta que reúne todos os povos asiáticos, orientais, como coloca o Sax Homer, numa grande conspiração para tomar posse do mundo. Ou seja, o objetivo do Fu Manchu, então, é criar uma rede que vai se espalhar por todo mundo, que vai tomar o poder em todos os países, até que finalmente ele estabelecerá o controle oriental sobre o planeta Terra. Né? Então, o Fu Manchu é um personagem interessante porque todos os planos dele são planos que envolvem as tecnologias e os conhecimentos aprendidos no Ocidente, mas com valores estereotipados, que o Sax Homer atribuiu aos orientais, tal como a astúcia, a conspiração, a perfídia. E, no final disso tudo, todos os planos do Fu Manchu são muito bem arquitetados, são planos geniais, mas que não dão certo, porque o Neyland Smith acaba indo lá, desfaz toda a trama, enfim, mas o Fu Manchu sempre consegue escapar. Bom, o que, que o Fu Manchu tem de interessante para nós aí? O Sax Homer conseguiu uma coisa com o Fu Manchu que é inédito na literatura, né? Que a partir daí cria um modelo inspirador de um vilão que é muito mais interessante que o herói. Se nas obras do Conan Doyle o Sherlock Holmes compete de igual para igual com Moriarty, mas ainda assim ele é o herói, nas obras do Sax Homer, ninguém quer saber do Neyland Smith. Fu Manchu é muito mais interessante, os planos do Fu Manchu são muito mais fascinantes, são muito mais geniais. O Neyland Smith, às vezes, parece que é quase herói por acidente. E o Fu Manchu acabou criando uma figura asiática que é bastante interessante para essa nossa análise, porque o Fu Manchu representa justamente a origem dessa xenofobia, como Christopher Freiling falou muito bem no seu livro sobre Fu Manchu e o Perigo Amarelo. Ou seja, Fu Manchu é a encarnação do mal, ele representa todo o perigo que os asiáticos constroem para o mundo. Primeiro os chineses, depois os japoneses, no período de Segunda Guerra Mundial. Mas, ao mesmo tempo, o Fu Manchu fascina o seu leitor. O Fu Manchu é um daqueles vilões que acaba quase gerando simpatia, ou que gera simpatia, porque as pessoas ficam tentando entender como é que aquele vilão é tão poderoso, é tão inteligente, como é que ele consegue coisas que ninguém mais consegue. O próprio Fu Manchu mesmo, como o Sax Homer coloca numa das passagens do livro, Fu Manchu seria alguém que teria sondado o desconhecido, teria feito descobertas científicas que o Ocidente nunca fez. Ora, se o Fu Manchu conseguiu fazer descobertas que o Ocidente nunca fez, então é sinal de que ele estava à frente em alguns momentos de todo o saber ocidental que ele havia conseguido aprender nas universidades ocidentais. Eu gosto muito de invocar a ideia do Fu Manchu para explicar essa relação entre orientalismo e sinologia, porque no caso específico do Brasil, e isso ficou muito evidente agora com toda essa crise que nós estamos vivendo por causa da pandemia do Covid-19, mas o Brasil tem uma relação muito complicada. Existe um problema muito sério dentro da academia brasileira em tentar entender o que a figura da China representa para o público brasileiro. E nesse momento, nós vemos que todo e qualquer estudo sobre a China no Brasil foi fortemente influenciado por tendências orientalistas, tais como aquelas denunciadas pelo Said, e que não só a China, como outros países asiáticos, foram construídos por meio de estereótipos. Ou seja, os chineses, principalmente a partir do século XIX, quando havia uma forte discussão no Brasil sobre a vinda de imigrantes chineses para o país, para trabalhar, substituindo a mão de obra escrava afro-brasileira, há todo um debate na época sobre quem seriam os chineses. O público brasileiro não conhecia isso, final do século XIX. O público brasileiro não conhecia devidamente os chineses. Muitas das suas ideias ou criações sobre os chineses eram importadas de materiais estrangeiros, materiais produzidos em nações imperialistas, como França, Inglaterra,
Mas, ao mesmo tempo, os brasileiros tinham uma curiosidade muito grande por uma civilização que havia se desenvolvido e se tornara uma civilização extremamente poderosa fora do mundo eurocentrado. Ou seja, desde aquela época, os brasileiros já começam a se perguntar como é que uma civilização fora do mundo eurocêntrico conseguiu atingir um poder e uma grandiosidade tão portentosa e tão importante para a dinâmica mundial, como foi o caso da China. Essa ideia sobre chineses é uma ideia, então, que provoca, se não um mal-estar, mas pelo menos um incômodo, e revelar para os brasileiros que eles não sabem muito bem como lidar com a figura desses asiáticos, no caso os chineses, em relação à sociedade brasileira. Aí entra um elemento específico de um orientalismo brasileiro, né? Porque o Brasil, no século XIX, começou a construir para si o que ele chamava do mito das três raças. Ou seja, os brasileiros começaram a acreditar ou a defender a ideia de que o Brasil seria uma civilização constituída a partir dos portugueses, dos africanos e dos indígenas. Ou seja, nós teríamos uma sociedade multicultural e multirracial que, teoricamente, viveria em harmonia. Claro que essa ideia de harmonia era totalmente superficial e falsa. Era uma harmonia, contanto que todos fossem católicos, que todos falassem português, que todos respeitassem uma ideia de cultura eurocentrada herdada dos colonizadores portugueses. Mas, de uma maneira ou de outra, isso criou a ideia, muito generalizada entre o público brasileiro, de que os brasileiros seriam naturalmente receptivos, diversos, inclusivos, respeitadores, tolerantes com outras culturas e com outras religiões, o que é um mito, porque na prática os brasileiros muitas vezes se mostram racistas, preconceituosos, incapazes de aceitar a diversidade religiosa e as variações culturais, e consequentemente isso se projetou de forma direta na maneira como nós brasileiros começamos a compreender os chineses, depois os japoneses. Os japoneses, inclusive, de fato vieram para o Brasil na virada do século XX, construíram uma grande colônia aqui, uma colônia japonesa em todo o mundo, é a colônia brasileira. Mas, mesmo assim, essa presença japonesa no Brasil não necessariamente ajudou a desenvolver ou aprimorar um conhecimento sobre os asiáticos no âmbito acadêmico. Ou seja, não houve a formação. Houve até a formação de uma cadeira de japonês aqui no Brasil, principalmente na USP. Um forte grupo de estudos sobre cultura e língua japonesa se desenvolveu. Mas, no caso da China, esse conhecimento continuou relativamente ausente. A produção sobre conhecimento na China foi feita por sobre a China foi feita por uma série de iniciativas individuais que compuseram uma tradição de estudos chineses no Brasil, mas essa tradição teve uma série de problemas de continuidade. Nunca foi uma tradição unificada em termos teóricos ou metodológicos, mas sim ela se baseava em dois pressupostos fundamentais. O primeiro era de que a China, representada por Chiang Kai-shek, esse é um elemento importante. Durante a Segunda Guerra Mundial, a esposa do Chiang Kai-shek, ela chegou inclusive a vir ao Brasil em 1944, buscando apoio do governo brasileiro para a causa chinesa. Ou seja, esperava-se que Brasil e Estados Unidos, principalmente os Estados Unidos, fossem alguns dos principais suportes para o governo de Chiang Kai-shek na China. É muito interessante esse apelo da esposa de Chiang Kai-shek, porque, de uma maneira ou de outra, você conceber que o Brasil, na época entendido como o maior país católico do mundo, fosse de alguma maneira importante para o equilíbrio das relações geopolíticas. E esse movimento não se encerrou com a esposa de Chiang Kai-shek. Nós teremos, por exemplo, a vinda para o Brasil de um padre, o João Batista Gao Tsien, que chegou aqui na década de 50, uma figura bastante interessante, um sacerdote católico chinês,
que dominava várias línguas diferentes, e ele escreveu dois trabalhos fundamentais aqui, publicados aqui no Brasil, a Filosofia Social de Confúcio e o outro texto chamado Confúcio e Tridemismo, em que ele explicava as relações entre o confucionismo, a religiosidade e a república, né, dentro da China de Chiang Kai-shek. Frei João era uma figura interessantíssima, inclusive. Ele vem para o Brasil, em 54 ele abre um curso de chinês. Lembramos que em 54 Chiang Kai-shek já havia sido expulso para ele de Taiwan, mas ainda existia de uma forma ou de outra uma esperança de que Taiwan retomasse o controle do continente das mãos dos comunistas. Então ele abre um curso de chinês, ele é um praticante de Esperanto, ele defendia a ideia de que o Esperanto seria a língua de mediação ideal entre o público brasileiro e o público chinês, e por alguma razão misteriosa, de fato, a China é um dos países que mais praticou o Esperanto, ainda hoje existe uma comunidade de praticantes de Esperanto na China, que só perde para a comunidade brasileira, que existem muitos praticantes de Esperanto no Brasil, porque o Esperanto foi considerado a linguagem do Espiritismo. Aquele Espiritismo do Allan Kardec, né, ele deu certo no Brasil, e aqui no Brasil você tem a maior comunidade de esperantistas no mundo. E Frei João teve que brigar com isso também, porque como católico ele não gostava dos espíritos, eles brigavam pelo Esperanto também. Enfim, tudo isso para dizer o quê? Que essa visão de mundo, né, trazida pelo Frei João, tentava conectar figuras e práticas do mundo chinês ou do imaginário chinês no Brasil dentro de uma leitura religiosa. De uma maneira ou de outra, ele resgatava aí a velha tradição jesuítica de tentar traduzir a China em termos religiosos. Isso não contribuiu muito para desfazer os estereótipos que existiam sobre a China, já que o público brasileiro que começara a ler sobre Confúcio, sobre sabedoria chinesa, enfim, sobre a literatura geral do chinês, e nessa mesma década de 50, muito material, muitos textos de Lin Yutang foram traduzidos para o português. Né? Brasil também foi um dos maiores consumidores da obra de Lin Yutang em todo o mundo. Mas essa visão de Frei João não foi capaz de superar uma reticência muito forte que existia dentro da sociedade brasileira em relação aos chineses. Ou seja, permanecia uma visão preconceituosa e desconfiada em relação aos chineses, principalmente porque os brasileiros não eram capazes de distinguir que eram chineses, que eram japoneses. Estava muito fresco na memória dos brasileiros o fato de que o Japão empreendeu um desafio à altura a todas as civilizações ocidentais no período da Segunda Guerra Mundial. Estava fresco na memória dos brasileiros também que em 1949 a China se tornara uma república socialista e o mundo agora via o maior país, a União Soviética, e o país mais populoso, a China, se transformarem em repúblicas comunistas, o que era extremamente apavorante para uma elite conservadora, extremamente religiosa dentro do público brasileiro. Ou seja, o que nós temos aí é uma reincidência dessa visão, dessa ideia constantemente trabalhada na história, do chamado perigo amarelo. Isso foi trabalhado na obra do Christopher Freyling, e a gente tem que notar que o Sax Homer, ao escrever o Fu Manchu, foi um dos primeiros autores, e mais com certeza o que mais divulgou, o termo perigo amarelo. O termo tinha pouco tempo, ele foi grafado pela primeira vez, né? Foi definido pela primeira vez por um escritor russo, era o Jacques Novikov, em 1897, né? E, ou seja, Sax Homer, quando lança a obra do Fu Manchu, 1913, notemos, existe muito pouco tempo aí entre o surgimento do termo e da ideia perigo amarelo e a própria obra do Fu Manchu. Obra do Fu Manchu, inclusive, que antecipa o grande tratado sobre o perigo amarelo, que é a obra do Studart, que foi publicada em 1920, e que se chama A Ascensão
A Ascensão do Perigo dos Coloridos é um título mais ou menos assim, né? Mas é a Ascensão do Perigo das Cores contra a Supremacia Branca no Mundo. Né? Ou seja, é um título bem próprio. Em inglês, o título é The Rising Tide of Color Against White World Supremacy. Né? Ou seja, o título é bem claro sobre a ideia defendida pelo Studer de que o mundo estaria ameaçado pela presença asiática e era questão de tempo até que eles se levantassem. Né? A Studer está escrevendo isso depois de ter visto os japoneses vencerem os russos, por exemplo, uns 15 anos antes, na guerra russo-japonesa, né? E vendo os efeitos que as tecnologias ocidentais, os conhecimentos científicos ocidentais, estavam fazendo na Ásia, no sentido de desenvolver as sociedades, de aprimorar as suas forças de trabalho, de aprimorar o seu desenvolvimento tecnológico. Então, essa preocupação, esse perigo amarelo, é um termo recorrente em todas essas rodas de conversa, e ele permanece muito presente na mentalidade brasileira, principalmente no que toca aos estudos sobre a China. Após, inclusive, a Revolução Comunista na China, o Brasil rompe relações com a China continental e tenta manter relações diplomáticas com Taiwan, ou seja, até, na verdade, a década de 70, Taiwan será reconhecido pelo Brasil como a representação da China, de fato, né, em relação a todo mundo, o que gerava impressões ou imagens bastante curiosas no público brasileiro. Eu, pelo menos, posso contar uma em particular. Né? Eu lembro que quando eu comecei a estudar chinês, minha primeira oportunidade que eu tive de estudar chinês, eu estudei com um grupo do consulado de Taiwan no Rio de Janeiro, né? Da representação diplomática de Taiwan no Rio de Janeiro. E eu achei bastante interessante porque havia um folheto na representação diplomática que informava exatamente o seguinte: a China de hoje está dividida em duas partes. A República Chinesa, que tem sede na ilha de Taiwan, e o território continental, que está momentaneamente ocupado por rebeldes comunistas, mas que em breve será retomado. Eu fiquei surpreso com aquilo, né? Porque até então, na minha cabeça, tinha duas Chinas e a coisa já estava resolvida. Mas, no âmbito das relações diplomáticas e dos discursos políticos da época, isso não estava resolvido de forma alguma, como ainda não está. Né? Mas é interessante como essa questão orientalista estereotipada atravessa os estudos chineses e brasileiros. Em 1964, nós tivemos um golpe militar no Brasil, né? Como em quase todas as partes do mundo. Na verdade, a gente tem que se perguntar, na década de 60 e 70, quem não estava sob regime ditatorial? Né? Acho que talvez na América como um todo, mesmo só Estados Unidos, México, até Costa Rica teve, né? Enfim, mas todos nós passamos. Mas em 64 nós temos um golpe aqui no Brasil. E há um caso muito interessante que acontece nesse ano, de 9 chineses que estavam morando no Rio de Janeiro, na cidade do Rio de Janeiro. E esses chineses, eles eram jornalistas, comerciantes, e eles foram presos pela polícia, foram presos pela polícia política, né, e acusados de espionagem. Eles sofreram torturas terríveis, né, foram colocados em circunstâncias péssimas. Eles não receberam qualquer tipo de tratamento especial, né, por serem estrangeiros. Enfim, o interessante nessa história... Bom, eles passam, se eu não me engano, quase 2 anos presos aqui no Brasil, até serem libertados. Nenhuma das acusações de espionagem foi comprovada contra eles, mas eu busco resgatar esse episódio aqui na nossa conversa por uma fala bastante interessante, quando um dos oficiais responsável pela prisão dos chineses apresenta provas de que eles seriam espiões. E as provas são fantásticas. Esse oficial mostra um conjunto de agulhas de acupuntura e fala para o repórter que essas agulhas seriam agulhas utilizadas para espetar as pessoas com venenos terríveis. Esse oficial mostra uma pipa
É sério, uma pipa, né? E diz que essa pipa seria utilizada para sobrevoar as multidões e lançar bombas devastadoras, bombas químicas, bombas explosivas. Os chineses tinham, se eu não me engano, uma flauta, que ele insistia em dizer que era uma zarabatana. Ele pega um pedaço do cano de descarga do carro de um deles e diz que é uma arma com silenciador. E o repórter, estupefato, quando pergunta para ele como ele sabia tudo isso, ele não tem receio em dizer: você nunca viu Fu Manchu? Ou seja, um oficial do exército justificava sua paranoia delirante em relação aos chineses e construía armas terríveis a partir dos objetos recolhidos desse grupo de chineses, porque ele lera, ouvira os filmes do Fu Manchu. Então, o que nós notamos aí é uma presença fortíssima desse imaginário, de uma literatura orientalista, na cabeça dessa intelectualidade. O outro lado disso tudo é que os estudiosos brasileiros, claro, eles estavam fortemente divididos entre esses que são orientalistas num sentido pejorativo, ou seja, que entendiam a China como perigo amarelo, como a representação, a soma de todos os seus medos. E, por outro lado, existia um grupo dentro do Brasil que achava que a China era a solução para os nossos problemas. Esse grupo de orientação socialista era composto por uma série de intelectuais que, da década de 50 até a década de 80, todos foram até a China, fizeram uma série de viagens e estudos sobre a China e retornavam ao Brasil defendendo a ideia de que a China seria o melhor modelo para resolver o problema de subdesenvolvimento no Brasil. Então, nós temos toda uma literatura de autores que insiste constantemente de que havia uma aproximação natural entre a cultura chinesa e a brasileira. Seriam ambos países de origem rural, seriam ambos os países divididos por uma elite latifundiária, detentora dos meios de produção e uma grande massa populacional pobre e submetida a explorações de trabalho, explorações econômicas. E, consequentemente, o grande surto de desenvolvimento chinês após a Segunda Guerra Mundial seria um exemplo perfeito de que as soluções encontradas pelos chineses seriam as soluções mais indicadas para o contexto da sociedade e da economia brasileira. É bastante interessante a gente pensar que esse grupo achava realmente que a China seria um modelo para o Brasil, porque no final da década de 70, após a morte de Mao Tse-tung, os chineses começaram a empreender também uma série de estudos sobre quais países poderiam servir de modelo para um desenvolvimento econômico mais rápido, tal como aquele que foi preconizado por Deng Xiaoping, e que surge principalmente na virada da década de 80, e o Brasil se torna um dos objetos de estudo dos chineses. Então, é bastante interessante que no final da década de 70, início da década de 80, os chineses estavam amplamente interessados em como o Brasil havia feito, por exemplo, a ponte Rio-Niterói, havia desenvolvido uma série de indústrias tecnológicas de forma independente, principalmente na área dos produtos de consumo, eletrodomésticos, automotivos. Os chineses estudavam avidamente a sociedade brasileira, né? Achavam, e isso é bastante curioso em alguns desses estudos, né? Que a ditadura militar brasileira, embora o seu discurso fosse de direita, ela havia alcançado um modelo bastante interessante e satisfatório de produção econômica, o que eles chegaram a chamar de um capitalismo estatal, ou seja, com domínio de certas áreas da produção nas mãos do governo e outras áreas produtivas ou industriais na mão da iniciativa privada. E, é claro, após o final do regime militar no Brasil, em 1984, quando o Brasil já se encontra numa grande crise, os chineses continuam a observar essas mudanças no Brasil, prestando atenção
em como as opções brasileiras se mostrariam mais adequadas ou mais equivocadas perante o futuro. E, bom, nesse sentido, muitas das opções brasileiras se mostraram equivocadas, né, foram observadas pelos chineses e os chineses não cometeram os erros que os brasileiros cometeram. Mas o que é importante nessa nossa análise aqui e o que nós queremos colocar com essa segunda visão representada por esses que consideravam a China como modelo de desenvolvimento para o Brasil. Essas duas visões convivem fortemente dentro do imaginário brasileiro e nos remetem ao início dessa nossa conversa, que é o personagem do Fu Manchu. Nesse exato momento, os brasileiros têm uma crise no seu imaginário sobre a China, porque uma hora a China é a grande vilã, é a grande inimiga, é aquela que veio para destruir o Brasil, roubar empregos, destruir nossas indústrias. E, no outro momento, a China é considerada a salvação, o exemplo e o modelo a ser seguido, é o país que fez as opções corretas e que poderia nos mostrar o caminho certo para um desenvolvimento futuro. Então, o que nós observamos? Nós observamos que a mesma China, no discurso orientalista, que cria o vírus da Covid, que espalha o vírus, etc., é a China que constrói um hospital em 10 dias e dá um exemplo de mundo, dá um exemplo para o mundo de tratamento, de saúde, de organização que nós não temos. É a China que é acusada de ser cruel, né? Era muito famosa no Brasil a ideia de que os chineses levavam seus prisioneiros e os executavam dentro no estádio de futebol com todo mundo assistindo. Ao mesmo tempo que os brasileiros, então os brasileiros dizem, nossa, mas eles são muito cruéis, eles são terríveis. Ao mesmo tempo que os brasileiros chegam também e dizem, mas os nossos políticos corruptos tinham que ser fuzilados que nem na China, tinha que acontecer a mesma coisa. Se os brasileiros chegam, meu Deus, eles comem morcego, eles comem cobra, mas nós brasileiros comemos coração de galinha, nós comemos jacaré, nós comemos carne de caça. Né? São os mesmos brasileiros que dizem os chineses ocultam informação e os chineses demitiram o médico que avisou sobre a Covid-19. Bom, somos nós brasileiros também que demitimos recentemente um dos principais responsáveis, um funcionário do governo, que era um dos principais responsáveis pelas denúncias de desmatamento na Amazônia. Então, quando alguém afirma que nós estamos prestes a ter uma crise ambiental, a solução é demiti-lo. Né? E como aconteceu agora no caso da Covid. Quando nós temos um ministro da Saúde que fala que nós estamos com problemas, nós estamos com casos de subnotificação, que nós temos muito mais doentes do que é notificado, a solução é demiti-lo, porque aí os casos desaparecem e os problemas somem. Não somem, é claro que não. Mas a questão é como nós projetamos sobre a China ao mesmo tempo. A nossa repulsa, o nosso medo, a ideia de que os chineses podem vir a dominar a economia brasileira, é o aspecto malévolo de Fu Manchu, mas, ao mesmo tempo, é esse Fu Manchu que é extremamente atraente e interessante. É o Fu Manchu que faz com que o Brasil tenha uma relação superavitária com a China. A nossa relação comercial com a China, nós vendemos muito mais do que compramos da China. E, em termos de valores, nós temos ainda um lucro muito maior do que os próprios chineses. E, em termos reais, se o Brasil hoje resolvesse romper relações diplomáticas e comerciais com a China, pelo menos 5 em cada 10 dólares que nós arrecadamos seria perdido, sem contar todos os insumos e todos os materiais que nós trazemos da China e que um grupo dentro da sociedade brasileira acha de forma bastante utópica que nós seríamos capazes de substituir isso num prazo de 1 ou 2 anos, o que é irrealístico, já que nem mesmo países como os Estados Unidos têm substituído a sua relação com a China. Sim, tem renegociado o papel dessa relação. Toda essa nossa conversa, então, é bastante importante para nós percebermos que os estudos sobre a China feitos no Brasil ainda são muito influenciados pelos estereótipos orientalistas, sejam aqueles negativos, estereotipados, derivados de uma mentalidade imperialista e colonial,
sejam dos estereótipos idealizados em relação a uma China que atende às demandas pós-coloniais e também às demandas esotéricas, às pretensões que nós temos de romper com uma tradição eurocentrada em termos filosóficos e religiosos, para buscar uma alternativa na Ásia em relação às nossas falências e decepções intelectuais e espirituais em relação à nossa própria cultura. E o grande desafio aí é que passo a academia brasileira irá dar em relação a essa construção de um conhecimento sobre a China. Atualmente, o campo das relações internacionais e da economia tem formado uma série de grupos que se propõem a estudar a realidade chinesa, mas o problema crucial aí é como nós vamos escapar da armadilha de achar que ou a China é o grande inimigo, ou a China é a solução para os nossos problemas em termos de modelos teóricos e epistemológicos. Em ambos os casos, nós temos problemas sérios em relação à definição de teorias de análise, à construção de uma nova epistemologia, como propôs o Boaventura de Souza Santos, né? De que maneira nós vamos começar a analisar o outro dentro da percepção de que ele é um outro de fato. Porque até quando eu digo que ele é um outro, eu estou me colocando como o locus ou o ponto de partida para a definição cultural. E até isso, até essa condição, é necessário que ela seja quebrada. Então hoje, esse mito do Fu Manchu, essa figura do Fu Manchu, parece ainda estar operando muito fortemente dentro do imaginário brasileiro. Parece ser ainda uma figura central nesse romance das relações entre China e Brasil, que se projeta na maneira como os intelectuais brasileiros e mesmo o senso comum têm projetado as suas esperanças e as suas dúvidas sobre a sua parceria, sobre o seu conhecimento em relação à China. É um momento crucial, principalmente para a história brasileira, já que há alguns anos atrás, o Brasil havia feito uma opção estratégica fundamental de formar um grupo de importância no mundo, os BRICS, né? Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, capaz de oferecer um contraponto à hegemonia norte-americana ou a uma hegemonia da comunidade europeia. E num movimento bastante impressionante, o Brasil abre mão de formar essa frente com os BRICS para querer se tornar o segundo melhor amigo da grande nação hegemônica norte-americana, né? O que corresponderia aí numa perda de importância fundamental numa escala global. Claro, essa é uma situação ligada a um governo atual que não expressa a opinião de todos os brasileiros, mas que expressa, com certeza, uma parte dessa sociedade que atualmente compartilha o poder e, a partir daí, estabelece as suas diretrizes de como administrar a situação política, de como administrar o processo de construção do conhecimento e desenvolvimento econômico e político do país. Assim, então, é importante nós pensarmos que, no caso específico do Brasil, o conhecimento sobre a China, ou uma sinologia brasileira, por assim dizer, é absolutamente influenciada por um orientalismo. O mito de que não existiria orientalismo na sinologia, como defendeu Simon Leys, por exemplo, cai por água quando nós vemos o que são os estudos sobre a China feitos no Brasil. Mais recentemente, um outro especialista, Daniel Vukovic, mostrou também que países como os Estados Unidos, os seus estudos chineses são fortemente influenciados por toda uma gama de preconceitos e de achismos mesmo que existem sobre a China, que fazem com que a China, a priori, não seja a principal fonte de informações sobre ela mesma. Né? Como Daniel Vukovic fala de uma forma bastante interessante no seu livro Orientalismo e Sinologia, quando um chinês fala algo sobre seu próprio país, quase todos os especialistas norte-americanos partem do pressuposto de que aquilo não é verdade, a não ser que concorde com o que eles já acham antes da conversa começar. Bom, parece que nós brasileiros estamos copiando o mesmo tipo de postura, ou ainda
Isso mostra que essas relações entre sinologia e orientalismo são muito mais antigas do que nós supomos. Então, no caso do Brasil, se nós quisermos realmente estabelecer uma sinologia autêntica, um estudo sobre a China que seja inovador, construído dentro de uma nova epistemologia e capaz de superar essa dicotomia bem-mal que representa a figura da China no nosso imaginário, então nós teremos que ser capazes de escrever um novo romance, muito melhor do que o do Fu Manchu, mas que seja imprescindivelmente forte o suficiente para superar esse Fu Manchu que vive no imaginário brasileiro. Eu agradeço novamente e de coração pela oportunidade de nós estarmos nessa conversa hoje, né? Agradeço a Lia, agradeço ao Facundo, e quem quiser conhecer um pouco mais também sobre esse trabalho que nós fazemos aqui no Brasil, convido a todos a conhecer o Projeto Orientalismo na UERJ, né? Um projeto que tem se dedicado a estudar um pouco mais dessas questões no nosso país e oferecer algumas alternativas epistemológicas e intelectuais para a compreensão desse panorama. Obrigado.